Fala pessoal, o culto jovem hoje e eu que vou ministrar. Então, como eu vou ministrar e vai ser worship? Eu já tô com minha touquinha aqui, ó, que eu ganhei da Seize, né? Já tá aqui no esquema, né? Porque você já sabe, né? Cordãozinho, worship, calça rasgada. Vou levar minha guitarra, mas vou levar um violão também, porque como não vai ter violão, eu vou ver lá se vai ficar melhor. Guitarra ou violão? Vou cantar full? Não vou, né? Porque eu não sou cantor. Mas eu vou dar uma ministrada, vou cantar alguma coisinha, vou botar as meninas pra cantar e vai ser benção, tenho certeza disso. Vambora, vocês vão acompanhar tudo. Antes de mostrar a ação pra vocês, vou explicar um pouquinho. Nossa, tô sem voz já, só do ensaio eu tô sem voz. Eu vou explicar um pouquinho o que acontece aqui. Nos dias de culto, das 4 às 6, 6 e meia mais ou menos, a gente tem um período aqui de skate, de jogos, de carta, às vezes videogame. Tem um período aqui de descontração, de união. É, inclusive, o líder de jovens falou com o pastor sobre uma pista de skate e tal, e ele liberou o skate dentro do templo dos jovens. Lembrando que esse templo que a gente vai, que eu vou mostrar o culto agora, não é o templo da igreja principal, é o templo para os cultos de jovem e adolescente, tá? Então ele liberou, ele falou que o chão, quando arranhar e tudo mais, depois faz uma reforma, não tem problema nenhum. E aí a pista de skate é montada aqui mesmo, assim como as mesas para os jogos, enfim. Então é um período muito legal de descontração, pra gente, de união, pra gente se conhecer, pra gente conversar e tudo mais. E aí às 7 horas começa o culto, né, o culto normal. Então, eu sei que no último vídeo que eu postei, muita gente estranhou, nossa, skate dentro da igreja, como assim e tal? Mas é isso, tá? Essa é uma proposta da liderança aqui, nós, dos jovens, e não é skate na hora do culto, tá? É das 4 às 6, 6 e meia, mais ou menos, e depois a gente tem o culto normal, tá? Eu vou mostrar pra vocês o culto hoje, e vambora que daqui a pouco vai começar, já tô sem voz. Gostaria de começar esse tempo de comunhão, então realmente esse tempo tem um tempo de entrega, de buscar o Senhor para ver o que Ele vai fazer nesse culto, para ver o que Ele vai falar com a gente. Isso aqui, esse momento, é uma orientação de Deus, ninguém tirou da cabeça. Ah, 15, cada 15 dias nós vamos fazer um culto de jovem. Não, tenho certeza que foi um grupo de pessoas que buscou e que Deus deu essa orientação. A cada 15 dias você faz um culto de jovens. E quando a gente atende isso, quando a gente vem para o culto de jovens, Deus se alegra porque a gente está cumprindo a orientação dele. A gente não está lá porque lá o templo é maior e tem mais gente, e que porque tem mais gente Deus vai operar de forma diferente. Não, a gente está só buscando a presença dele. A gente escolheu músicas aqui que todo mundo conhece, para vocês cantarem. A gente não vai. Eu não sou nem cantor, é com vocês. A gente vai puxar. Eu quero ouvir o coral, porque hoje é dia de se reconciliar, pedir perdão pelo nosso pecado e pedir a presença dele, que as demais coisas serão acrescentadas. Yeah.
Thank you.
fazer diferente agora. Abraça quem está do seu lado. Escolhe alguém aí, abraça quem está do seu lado, vai. E aí você vai cantar agora assim: te ama. Ele te ama. Canta. Te ama. Maravilhoso, né? Isso não acabou.